Seus olhos.
mais um dia de conferência, ontem já pegou pra caramba, não foi? Hoje tem uma programação maneiríssima pra rolar. Poxa, graças a Deus a gente tá começando aí mais um dia. Queria convidar você a abrir aí a sua Bíblia em Hebreus, capítulo 12. A gente vai ler os três primeiros versos desse texto. É o texto que eu tô no meu coração para compartilhar com vocês aqui nessa conferência, nesse tempo que a gente tá vivendo. Abra a sua Bíblia. Antes da gente ler o texto, eu quero fazer uma oração com você para que a gente aquiete agora um pouco o nosso coração. Hoje para mim está sendo assim, um dia muito especial, vocês devem saber por quê. Apesar da conferência, da expectativa, apesar da minha esposa estar grávida, da nossa filha, que eu não vejo a hora de pegar no colo, hoje é o dia da minha ordenação do Covinho. Poxa, apertado mesmo, cara, muita emoção, assim, muita alegria. Poxa, depois de tanto tempo, né, a gente vive assim, a vida com Deus e a gente serve com todo o coração. E sempre fica naquela coisa assim dentro da gente, poxa, qual é o tempo certo, assim, como que você quer, como para chamar. E de repente as coisas acontecem assim e a gente fala, caramba, parece que foi ontem, né, que a igreja, sei lá, começou, que o grupo de jovens aqui começou. Poxa, impressionante a forma como Deus faz as coisas, como ele se move no nosso meio, como ele chama aquele que é mesmo assim, para o ministério, para servir mesmo o seu reino. Cara, eu estou com o coração assim, muito, muito feliz, muito animado. Eu espero que eu consiga pegar esse momento, que eu estou bem emocionado, mas eu acho que Deus vai ajudar, vai dar graça para que esse momento possa ser possível. Então você já abriu aí a sua Bíblia, Hebreus capítulo 12, a gente vai deixar os primeiros versos. Eu queria só fazer uma oração nesse momento. Senhor Jesus, muito obrigado, Senhor. Muito obrigado porque a gente pode se reunir aqui para te louvar, para te buscar, para te adorar com todo o nosso coração, Senhor. Como a gente te ama, Deus. A gente chama com todo o nosso coração, Senhor. É muito bom a gente poder saber que a gente tem um Deus que se importa com a gente, um Deus que cuida da gente em todo o tempo, um Deus que chama a gente para viver uma vida na sua presença, mesmo no mundo que a gente vive, um mundo caído, um mundo distorcido pelo pecado, um mundo em que a gente passa por tantas dificuldades às vezes, por tantas situações que tendem a desanimar o nosso coração, a trazer preocupações, ainda assim a gente consegue ver um Deus cheio de bondade, cheio de amor, cheio de misericórdia, que mostra o seu poder e conduz a gente por caminhos que a gente nunca poderia imaginar ou pensar. Muito obrigado por isso, Senhor. Nesse momento, a gente quer pedir que você fale profundamente em nosso coração, Senhor. No momento que a gente vai ler a tua palavra, a gente quer mesmo ouvir a sua voz, que você fale, Senhor, nesse momento, que você quebrante corações aqui nesse lugar, que a tua palavra possa encontrar corações sedentos, Senhor, cheios de vontade de te ouvirem, Senhor, de viverem para a sua glória, Senhor. Faz assim aqui nesse lugar. Abre o céu sobre nós, Senhor. Derrama do teu Espírito mais uma vez. Continua falando para a gente. Prepara a gente também para todo dia que a gente vai ter aqui. Tudo que for feito nesse lugar, Senhor, que seja para a sua glória, para a sua honra. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Não se esqueça da entrega dele naquela cruz, pela sua vida, o quanto que ele te ama, o quanto que ele se importa com você, o quanto que ele quer ver o bem da sua família. Pensem bem, não se esqueçam disso, nem um dia sequer. Isso é maravilhoso demais. Queridos, o chamado a perseverar é para todos nós. Mas o chamado a perseverar é possível, e é possível por causa de Jesus. Amém. Antes disso, eu queria trazer uma única aplicação para a nossa vida aqui nesse momento. Como a gente está falando aqui o tempo inteiro, uma vida inabalável só é possível em Jesus. Então, meu irmão, minha irmã, acredite nisso de verdade e viva essa vida. Acredite nisso com todo o seu coração e a partir de agora viva essa vida. Como a gente falou aqui, muitos antes de nós tiveram êxito porque creram no Messias que viria, e ao longo da história da igreja, muitos deram a própria vida pela fé no Cristo revelado. Como a gente falou aqui, nesse momento, Jesus pagou o preço que eu e você não tínhamos condições nenhuma de pagar. Ele é quem inicia, Ele é quem fortalece e completa a nossa fé. Nele a gente é capaz de viver uma vida santa, sem que nada nos atrapalhe. Em Jesus você consegue sim lutar contra todo o pecado.
pecado. Você consegue sim abandonar tudo aquilo que tem te atrapalhado na caminhada. O nosso cansaço, o nosso desânimo, eles podem ser vencidos quando a gente se lembrar do que Jesus fez por nós. Eu também, desde ontem, depois de tudo que Deus já fez aqui, meu coração está cheio de expectativa para hoje, para amanhã, por tudo que Ele ainda tem para falar no nosso coração. Amém? Então, se você está com aquele soninho gostoso aí da tarde, dá uma movimentada aí no seu lugar, mexe a cabeça, mexe as pernas, acorda, porque não está dando para perder nenhum momento dessa conferência. Beleza? Foca aqui. A gente vai passar agora para um momento que vai ser um painel incrível. Preparados para a luta. Estão curiosos? Vou chamar o Jeff aqui que vai apresentar essa galera que vai participar. Valeu! Bem, valeu. Tudo bem, pessoal? Boa tarde. Tudo bem? O meu nosso painel é Preparados para a Luta. O pessoal está subindo ali, já está vendo correndo aqui. A gente também tem a Rebeca, o Júlio, o Petrox, a Bia. A gente vai bater um papo sobre a realidade daquilo que foi falado durante a pregação de hoje e daquilo que foi falado ontem também, inclusive o testemunho do Júlio, do Diogo, perdão. E aí é o seguinte, a verdade é que a gente passa por situações difíceis, a gente sabe que a gente tem lutas, como o Felipe mesmo falou, só que no momento o foco não é exatamente a luta, mas é o foco é como é que a gente consegue encontrar prazer em Jesus no meio da luta. Como o Felipe mesmo falou, suportando a cruz do Senhor, ele estava alegre. Então é sobre isso que a gente vai falar e eu vou começar perguntando para a galera. Pessoal, como é que vocês fazem para, no meio de dificuldades, de lutas, vocês conseguirem encontrar prazer em Jesus, prazer na presença de Deus? Fala aí, Juliano. Cara, é tentar entender, cara, o tempo todo, que quando tiver um momento difícil, momentos que nada dá certo, parece que nada vai para frente, nunca está nada, nem nada, é conseguir olhar para Cristo e ver que Ele é o suficiente. Que por mais que a gente possa passar momentos difíceis, que Cristo é o suficiente. Foi pregado aqui, tipo, o que Deus tem na cruz, suportando a vida com a gente, é o suficiente para a gente viver, é o suficiente para o que a gente pode estar passando. Mas também se lembrar, para Cristo, que quando tudo estiver bom, quando as coisas estiverem maravilhosas, se está, você conseguiu relacionamento, trabalho, dinheiro, Cristo é mais que aquilo. Cristo é muito melhor que aquilo, na verdade. Tipo, é algo que a gente tem que se entender, ah, meu Deus, a vida está boa, mas que Cristo. Não, pelo contrário. Nossa vida está boa, mas não pode esquecer que na eternidade tem algo muito melhor que isso preparado para a gente, sabe? Então era sempre esse momento pensar, cara, minha vida está boa, então é independente. Cristo é muito melhor que isso, Cristo é o suficiente. E é isso que eu estou contando na minha vida, tá? Esse é o prazer, sabe? Que eu tô, o tempo todo eu olho e falo, cara, independente do que pode acontecer, eu estou com Cristo, isso já é suficiente para mim, e isso que eu me alegro o tempo todo. Eu vivi agora recente, assim, deve fazer um mês, assim, lá em casa a gente ficou com Covid, né? E eu tenho uma vida que ela tem 99 anos, e ela foi internada. E nesse meio tempo foi muito complicado, assim, porque a minha mãe ela tem depressão, mas a minha vida doente, a gente não tem certeza, e eu dentro de casa sozinha, eu acho que tudo piora, né? Quando você fica assim. Mas, poxa, nesse momento que aconteceu isso tudo, Deus foi muito, muito bom comigo, assim. Deus falou comigo de uma forma muito profunda. Como eu, de fato, não estava sozinha. Eu acho que a gente, como cristão, a gente sabe que Jesus nunca abandona a gente. Só que, nesse momento, assim, eu acho que Jesus trouxe muito a minha memória como ele passou o pior momento da vida dele sozinho, né? Foi a cruz por minha causa. Então, cara, ele, de fato, não ia me abandonar. E isso trouxe uma alegria tão grande pro meu coração, sabe? Tanto que, no momento, assim, que Jesus começou a me lembrar disso, foi lendo a palavra, né? Então, acho que é o principal, como, cara, as coisas são difíceis. Vamos ler a palavra de Deus, porque a palavra de Deus é literalmente Deus falando pessoalmente com cada um de nós, né? Fala com o Senhor, até mesmo aqui que a gente vai orar para pedir para o Senhor. Mas a verdade é a seguinte, você que está aí, se tem uma coisa que você não esquece, com certeza é de novo. Que não sai da sua cabeça, que é uma música que você pensa assim, no dia que eu estou triste, no dia que eu estou mal, isso aí, essa música vem, esse louvor vem na sua cabeça, a própria Rebeca falou mesmo sobre isso. E vocês, como é que vocês têm essa relação? A gente sabe que a adoração, a gente entrega a nossa adoração a Deus, mas ela também pode ser usada como uma ferramenta de edificação para nós. Hoje a gente repete cantando as verdades da palavra de Deus, as coisas do Senhor, as grandes obras do Senhor. E como é que vocês usam? Vocês têm algum louvor que nunca sai da sua cabeça? Vocês usam realmente a adoração, as músicas daquele bebê, os louvores que vocês cantam, como uma ferramenta para vencer os dias maus? Cara, então, comigo, é mais recente, assim, tem Another in the Fire, né, que é aquela
comigo vai estar no fogo, junto à tabela, enfim. Thank you.
pastor da Igreja do Redentor, ali no Rio de Janeiro. E é uma alegria muito grande estar aqui na Oceânica com vocês mais uma vez, para poder compartilhar a palavra de Deus. Fico feliz em estar entre amigos, não só o pastor Henrique, mas todos os pastores da igreja são amigos mais que especiais. A gente passou quase a semana toda junto e era o que a gente estava falando. A gente passou uma semana, praticamente a semana toda junto, foi muito bom. E é muito bom poder matar a saudade tão rápido. E é sempre uma alegria quando eu estou com os irmãos aqui da Oceânica e estar hoje aqui conhecendo mais gente, poder servir vocês nessa tarde. É uma alegria enorme. Felipe, quando me passou o tema falando sobre ser inabalável, não tem como ser alguém inabalável e não viver em paz. Uma paz que o mundo não pode compreender, não pode entender. E que o Senhor possa, essa mesma paz possa inundar o nosso coração, retirar, Senhor Deus, das nossas mentes qualquer tipo de preocupação, qualquer tipo de distração, para que a gente possa estar atento a ouvir a Tua voz nessa tarde. No nome de Jesus. Amém. Isso, porque santidade é a sua essência. Santificação é a contínua e graciosa obra do Espírito Santo, pela qual Ele liberta todo pecador justificado da maldade do pecado e renova toda a sua natureza à imagem de Deus, o capacitando para praticar boas obras. Se somos novas criaturas, com uma nova natureza, nossa vida deve produzir um novo tipo de fruto. Com base nas promessas bíblicas, nós estamos capacitados para largar o mal e seguir o bem. 2 Coríntios 7:11 ensina isso quando diz: visto que temos essas promessas, purifiquemos-nos de tudo o que contamina o corpo e o espírito, aperfeiçoando a santidade do temor de Deus. Por isso, precisamos da nossa devocional, um tempo separado para buscarmos a Deus, lendo e meditando em Sua palavra, orando e derramando nosso coração em Sua presença. O que mais queremos é estar com o nosso Criador todos os dias. Nosso relacionamento com Deus é nossa maior riqueza. Fazemos de tudo para mantermos acesa a chama do Seu Espírito e vivermos sempre em Sua presença. Como agradar o coração do nosso Deus e viver em santidade? Buscando diariamente, só é possível manter o coração sensível e perto de Jesus, entregando nossa devoção diariamente. Considere as ameaças deles e capacite os teus servos para anunciarem a tua palavra corajosamente. Estende a tua mão para curar e realizar sinais e maravilhas por meio do nome do teu santo servo Jesus. Depois de orarem, tremeu o lugar em que estavam reunidos, todos ficaram cheios do Espírito Santo e anunciavam corajosamente a palavra de Deus. Quem estava aqui no domingo passado já ouviu o pastor pregando sobre esse texto. E quando ele começou a pregar, eu falei: caramba, foi o texto que Deus falou comigo na minha devocional. E o que mais me chamou a atenção era que Pedro e João, eles tinham sido presos. E quando eles foram soltos, eles foram aos discípulos e contaram tudo que os sacerdotes e líderes espirituais da época haviam falado para eles. Que eles não poderiam continuar ensinando a palavra de Jesus. E quando eles se reúnem, eles oram, e no final da oração esse texto que eu acabei de ler. E me chamou muito a atenção que Deus mais falou comigo foi que eles pediram que Deus, que eles anunciassem a palavra de Deus corajosamente. Oh,
Não era
o Evangelho não compreendia o todo da vida dele. Eu acho que esse foi o primeiro fator. Muitos jovens ansiosos, nem, alguns, claro, por conta de uma incerteza em relação ao futuro, mas pela privação de algumas coisas que eles estavam depositando, dando um grau de importância maior do que deveriam. Inverno cristã com as nossas próprias forças. É uma tentativa de vencer pecados, é uma tentativa de crescer em santidade, confiando em si mesmo e na sua disciplina, na sua força de vontade. Muitos jovens dizendo para Deus: eu nunca mais vou fazer isso, Deus. Repetidas vezes. E não entendendo que, enquanto eles continuarem a buscar capacitação dentro deles, eles vão se esforçar muito, mas não vão ter progresso nenhum. Então, o que a gente tem tentado incentivar os jovens lá na igreja é a se disciplinarem, sim, a buscarem as disciplinas espirituais, sim. Paulo fala de esmurrar o corpo, Paulo usa metáfora de soldado, metáfora de militar, mas a fazer todas essas coisas confiando no Evangelho, no poder da graça de Deus, que é o que realmente nos santifica. Boa noite. Uma alegria enorme estar aqui com vocês. Eu quero te convidar a fechar seus olhos para que nós possamos orar ao Senhor e pedir por graça para esse momento. Vamos clamar juntos em espírito e pedir isso a Deus. Vamos pedir ao Senhor juntos. Pai de amor, nós estamos aqui reunidos como teu povo. Estamos aqui reunidos, Deus, debaixo da autoridade da tua palavra. Estamos aqui reunidos e nos chegamos ao Senhor pelos méritos do Teu Filho, o nosso Salvador Jesus Cristo. Estamos aqui clamando ao Senhor, pedindo que por meio do Teu Santo Espírito, coisas maravilhosas aconteçam nessa noite, Deus. Estamos aqui confessando a Ti a nossa incapacidade, Pai. Somos incapazes de promover qualquer bem eterno aqui nessa noite, Deus. Mas também confessamos que cremos piamente que se o Teu Santo Espírito agir aqui nessa noite, Deus, através dos louvores, através da pregação da Tua Palavra, olhos se abrirão, corações serão quebrantados e vidas serão transformadas para a glória do Teu nome. Por isso suplicamos, não nos deixe aqui entregues a nós mesmos, mas envie o Teu Santo Espírito para que Ele age de maneira poderosa e sobrenatural nesse momento. Em nome de Cristo Jesus que oramos. Amém. Amém.